Vereador Camires, parabéns pela proposição. Me junto a esta homenagem altamente meritória. Já ouvia falar muito sobre as ações da irmã Lourdes na região Nossa Senhora da Glória, por meu assessor Antônio Pescador, que há alguns anos presta trabalho voluntário juntamente com a irmã. Alguns anos, mas em maio, último, tive o prazer, juntamente com o vereador Camilles e o prefeito Adiló, de visitar a irmã Lourdes. Realmente fiquei encantado com o trabalho desenvolvido naquela escolinha de Jesus, como é chamada, a pequena casa, que contempla espaço de oração, de formação religiosa e de lazer para as crianças, mas também de arrecadação e doação de agasalhos e alimentos para as famílias que necessitam. Além de conhecer e receber a bênção, ouvimos da irmã, que no próximo ano completa 50 anos de seus votos como freira da congregação agostiniana, e desde então já desenvolveu sua vocação missionária por diversas cidades do Brasil e até no exterior. E desde 2007 desenvolve aqui em Caxias do Sul. Parabéns novamente, vereador Camilles, pela homenagem. Era isso, senhor presidente. Meu muito obrigado.